corrida do rei. Agora é o seguinte, ó. Manda os representantes. Representantes da Qs vão subir. Qs. Qs é o nome correto, tá? Eu que não sou da cidade, que não soube falar. Qs. Pessoal, alguns representantes aí, no máximo meia dúzia de pessoas aqui em cima do palco. O restante da equipe maravilhosa brilhou na corrida do rei. Aglomera aqui na frente do palco, tá bom? Qs, é isso aí! Muito bom! Vem em cima do pódio você, ó, com o banner, querida. Vem aqui, ó, no primeiro lugar. Tá. Uma pessoa aí, ó, com uma... Ó, equipe Qs! Olambra, Cidade das Flores, Cidade Feliz! Parabéns, prefeito Fernando Capato, entregando o troféu aqui, equipe treinada pela Dani do Estúdio Fit. Parabéns, galera, vocês têm esse troféu. Muito obrigada! Obrigada!